Tem. Não, está a gravar. Eita, este plano também volta mesmo. Sons dos dias a teu lado, sem animação. Sinto-me desorientado na minha solidão. A alegria é o que nos falta, talvez um dia vá sobrar. Eu fico à espera até então, não paro de tentar. Não paro de tentar. Ou então não, tu precisas de uma dose de expressão. Não sei o que fazer para soltar a inquietação. Tu precisas de uma dose de expressão. Não sei o que fazer para soltar a inquietação. Caminho é viver pelo vício. Não consigo combater à beira do precipício. A alegria é o que nos falta, talvez um dia vá sobrar. Eu fico à espera até então, não paro de tentar. 1, 2, 3, 4 não paro de tentar. Oh, então não, tu precisas de uma dose de expressão. Não sei o que fazer para soltar a inquietação. Tu precisas de uma dose de expressão. Não sei o que fazer para soltar a inquietação. Primeiro aí, quem estivesse a cantar? Só para tirar um pouco. Oh, não é assim, né? Não é assim. Enganei-me! Esse também vier para aqui fazer macacadas, eu não consigo. Para aí que vai descer. Ah, porco! Estou falando de mim. Estou mesmo a arranhar, pá. Diz? É mesmo a arranhar. Parece a ler. Ai, não sei. Bem, agora vou ter que cortar o vídeo. Mas olha, quando é que vais publicar o peixe? É confiado. Pode publicar já hoje? Ai, que rico que me dera ser o seu proprietário.
É um culto ao Moritinho, tão lúcido também. Eu vou gravar com a calhar e vocês vão cantar essa droga. Oh, é! Vai tua. Não liga bem a mim. Não está a minha cabeça. Mas lá, fica no ritmo. Bem, uma... segura aqui, filma aí um bocadinho. Filma o quê? Não, também queres o teu cu? Queres fundir? Eu também quero. Mas depois te pego mesmo. Pausa aí para a câmera. Vou fazer a mesma cena, tá? Também. Olha, deixa eu aqui para a câmara que achaste as nossas músicas. Uma merda. Uma merda? Não está feito. Rock and roll, man. Altamente. Muito bom. Acabou. Num dia como este ou como outro qualquer, foi então que percebi que não vale a pena lutar. Pois se ele tiver que vir, vem sem avisar. Não quer saber o que penso, tudo que estou a programar. É uma pessoa que ninguém quer conhecer, aquela que normalmente faz sempre perder.